Elias, tudo bom, Elias? Tudo Freitas, bem. Né? Elias Mas Freitas, você se identifica lá no seu Instagram, Elia, Elijá? É, Elijá. É? Certo. Enfim, eu sou Elias Freitas, né? Eu coloco essa identificação, eu trabalho com terapias holísticas também, com mantras. Olha que legal. E ao mesmo tempo, artes marciais, tudo é arte, né? Tudo Sim. que vibra. Tudo que trata da filosofia de vida, do respeito, né? Da meditação, de você encontrar o seu foco, de você Exatamente. Se encontrar. Um centro, um meio, um caminho. Verdade. Apesar, assim, temos essas duas polaridades, né? O bem e o mal. Então, nada mais importante do que vibrar, por exemplo, com a música, né? Uma das ferramentas que eu utilizo, também o teatro. Não sou muito bom esse negócio de dançar, né? Mas enfim. Mas você arrasou, mandou bem, viu? E daí vem mostrar também os meus trabalhos disponíveis, né? Certo. Com voz e violão, também trabalho com estrutura de bandas. Tenho, assim, uma trajetória nos últimos 10 anos fazendo freelance e tudo mais. Né? Mas daí agora eu estou buscando e esse ano vou lançar as minhas músicas autorais que... Vou fazer uma palhinha aqui hoje. Tá, você tem quanto tempo de carreira na estrada já? Eu estudo música desde 8 anos de idade, né? Desde criança. Então, desde criança já trabalho nesse movimento, já toquei em orquestras, na Orquestra do Sesc, por exemplo. Enfim, já tenho um movimento aqui em Teresina e também em Timon também. Pronto. Enfim. A gente fica conversando aqui o programa inteiro, tá? No próximo bloco você vai poder falar da sua agenda, você fala também desse seu trabalho autoral, você inclusive selecionou uma música autoral Sim. aqui pra gente. Sim. A gente conversa um pouquinho mais, mas agora a gente vai pro intervalo comercial e como é sexta-feira, gente, a gente vai ouvindo música, música boa, música de qualidade. Na volta tem mais Zumba aqui no nosso programa. Vamos dar uma espiadinha na nossa receita também. Então não desgruda. Vamos pro break, mas com Elias Freitas cantando pra gente. Sai daí não, até já. De boa viagem, a moça no meio da tarde de um domingo azul. Azul era bela e beijo era bela da tarde. Seus olhos azuis como a tarde, na tarde de um domingo azul, a bela e beijo. La Belle e Dejou era a moça mais linda de toda a cidade. E foi justamente pra ela que eu escrevi o meu primeiro blues. Mas Belle e Dejou no azul viajava. Seus olhos azuis como a tarde, na tarde de um domingo azul. La Belle e Dejou. La Belle e Dejou. La Belle e Dejou era a moça mais linda de toda a cidade. E foi justamente pra ela que eu escrevi o meu primeiro blues. Mas Belle e Dejou no azul viajava. Seus olhos azuis como a tarde, na tarde de um domingo azul. La Belle e Dejou.